passou. Como está a Asa Altiva? A Nadia me contou o que vocês fizeram. A Asa Altiva está bem, eu estou de olho nela. Ela está segura, Pop, eu juro. Ótimo. Seja qual for o plano dos caçadores, quer a Asa Altiva longe disso. Você disse que tinha notícia dos caçadores e que eu tenho algo a ver com isso. Isso mesmo. Ouvi eles conversando no Cabeça de Javali e... sabia que o Victor Hookwood mandou que capturassem você imediatamente? Isso tem alguma coisa a ver com o Hookwood e o Harlow indo atrás de você no Três Vassouras depois do ataque do Trasgo? De certa forma, sim. Mas agora o que me preocupa é o que mais você soube sobre o que os caçadores estão planejando. Tudo bem. Mas me avise se eu puder ajudar, principalmente depois do que você fez pela Asa Altiva. O nome Salão do Rabocórnio significa alguma coisa pra você? Acho que não. Por quê? O que é? Aparentemente é o maior segredo dos caçadores. Citaram o nome duas vezes, mas sem entrar em detalhes. Também ouvi um deles se gabando do monte de dinheiro que estavam ganhando. Sem dúvida, às custas de criaturas inocentes. Os caçadores falaram desse lugar e pensei que poderíamos descobrir o que estão tramando se vasculhássemos um pouco. Se você encontrar a minha avó, essa viagem nunca aconteceu. Não se preocupe, Pop. Se eu chegar a conhecer a sua avó, não vou falar nada sobre isso. Eu sempre conto tudo a ela. É minha melhor amiga depois da Asa Altiva, mas ela sabe o que penso dos caçadores. Ela tem medo de que eu faça alguma besteira. E de onde ela tirou isso? Por aqui. Um centauro. Toma cuidado. De todo o castelo, você decidiu vir exatamente até aqui. Por favor, nós não queremos problemas. Estamos só de passagem. Acha que somos idiotas? Que não vemos cada vez mais pessoas como você por aqui, aliadas aos caçadores? Não temos nada a ver com eles. Na verdade, queremos detê-los. Para o seu próprio bem, é bom que seja verdade. Nosso povo está perdendo a paciência com os caçadores e seus aliados. Ele era mesmo encantador. Podia ter sido pior. Centauros não gostam muito de bruxas e bruxos. E os caçadores só pioram a situação. Mas por que ele pensaria que temos envolvimento com os caçadores? Eu vi os caçadores falando com algumas pessoas em Hogsmeade. Mas eu não sei o motivo. Deve ser por isso que os centauros andam desconfiados. É a terceira vez que eu vejo um cava-charco agir com violência. Parece que muitas criaturas estão mais agressivas do que o normal ultimamente. Eu também percebi isso. É como se elas tivessem sido infectadas por alguma coisa. Que... estranho. O que é? Não tenho certeza, mas olha em volta. Se os caçadores estiveram aqui, talvez a gente descubra o motivo. Revelio! Ainda há fumaça. Devem ter saído há pouco tempo. Peles. Pobres criaturas. Por que não levaram as jaulas com eles quando partiram? Revelio! Metal de duende. Não é comum ver isso no acampamento de caçadores. Melhor contar pra Pop. Alguma coisa interessante? Os caçadores estiveram aqui. Há muitos rastros. Mas achei uma coisa feita por duendes.
Encontrei a armadura de duende. Vamos continuar procurando, mas com cuidado. Só Merlin sabe o que tá acontecendo. Eu tô com um mau pressentimento. Duendes e caçadores com um interesse em comum. Olha, lá embaixo. Caçadores, com certeza. Não tem nenhuma criatura. O que estão fazendo aqui, então? Temos que chegar mais perto. Eles não vão gostar de ver a gente. Vamos usar desilusão? Ou talvez uma abordagem menos discreta? Daqui de cima é difícil dizer. Vamos examinar melhor a área. Baron Shire, não tem nada além de aranhas pra caçar. Mecânicos soldados! Alguém vai se arrepender dessa invasão. Você não consegue tirar os olhos de uma garota bonita, né? É só ver um rabo de saia que se derrete. Por Merlin, parece até que estavam protegendo o ministro da magia em pessoa. O que está acontecendo aqui? Só há um jeito de descobrir. Revelio. Por Merlin, mas o quê? Eles são dragões? De dragões. É o Salão do Rabo Córneo. Agora o nome e o segredo fazem sentido. Não é à toa que os caçadores iam tanto a Hogsmeade. Com toda essa gente, deviam estar marcando apostas e convidando as pessoas. Como alguém pode gostar disso? Os centauros têm toda a razão em detestar o mundo bruxo. Deve ter mais dragões por aqui. Caçadores são gananciosos demais para manter um ringue de luta só com dois dragões. Vamos aproveitar que estão entretidos com a luta e explorar o lugar. Mas sem alarde. Não deixe que vejam você em hipótese alguma. Não sei, Victor estava com a cabeça. Teve notícias da sua família? Alguns dos seus irmãos aceitou a nossa maneira de pensar? Eles vão se unir a nós? Ah, dizem que estamos exagerando. Que violência não é a solução. Petríficos totalos. Thank you.
com aqueles doentes, Rainrock e os caçadores devem estar trabalhando juntos. Poppy, tem alguma coisa atrás de você. O que está acontecendo lá embaixo? Devem ter acabado de capturar ela. E pelo visto não está sendo fácil. Mas com ela acorrentada daquele jeito, não é nada justo. Que tal equilibrarmos a luta? Olha, eles têm um ovo de dragão. Parece ser de Ébrido. Não sei o que estão tramando, mas não é coisa boa. Não podemos deixar ele aqui. Tá bom, trouxe o ovo. Vamos? O elemento surpresa só vai nos dar alguns segundos. Vamos fazer valer a pena. Revelio. Eu não sei. Eu não
Onde foi parar? Vai ter lápis. Não temos tempo. Precisamos libertar ela agora, antes que cheguem mais. Ágil. Foi uma ideia muito boa. Estamos prestes a descobrir. Acho que nosso ovo pertence àquele dragão. Acho que ela não sabia que o ovo tinha sido roubado ou não teria saído. E agora? Ela não deixou um cartão de visita, nem nada. Eu não sei. Eu não esperava nada disso. Nem os duendes, nem muito menos o ringue de luta. Um ovo de dragão definitivamente não estava nos planos. E os caçadores nos viram, isso não é nada bom. Já que a dragoa que libertamos fugiu, podemos ficar com o ovo? Por enquanto, é melhor que fique com a gente do que com os caçadores. Mas acho que não devemos ficar com ele pra sempre. Vai ser difícil esconder isso da professora Weasley por muito tempo. Acha que os caçadores podem querer confusão depois do problema que causamos? Seria tolice pensar o contrário. Eles não parecem muito compreensivos. Infelizmente, acho que eles vão perseguir você ainda mais depois do que fizemos. Não adianta nada ficarmos aqui. Vamos procurar um lugar seguro e resolver isso depois. Tem razão. Se caçadores são bons em alguma coisa, é em perseguir suas presas, que agora somos nós. Toma cuidado, tá? Encontro você no castelo. Revelio. Você aprender o feitiço de transformação. Depois que concluir as tarefas necessárias, que certamente serão úteis para preencher seu guia de campo, venha para minha aula aprender um novo feitiço. Depois discutiremos o seu progresso até agora. Revelios. Aqui. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Revelio. Incêndio.
Um castelo. Devia ser bem imponente no passado. Incêndio! Velho. Queria que o professor Fig tivesse visto isso. Revelio! Velho. Me acabar com é velho. Não foi uma ideia. A bruxa em Feldcroft. Fiquei surpreso com a quantidade de joias que ela tinha. Devia ter o peso de um arpel. Petríficos totalos. Importa se ainda estão vivos. Perdido os totalos! Limpei as prateleiras mesmo. Protego! Devo estar ouvindo o meu jantar. Lacou! Comprei! Entendeu? Experiara! Pulso! Nem pensa! Um lampejo de inspiração! Lacou! Comprei! Pulso! Expelhar! Isso é meu! Isso é o melhor que você faz? Blast! Comprigo! Expelhar! Incêndio! Yeah. Eu não senti na dica de nada. Blast! Quanta produtividade, né? Pena que ninguém viu isso. Revelio! Minha mãe quer falar comigo. Acho que ela ouviu alguma coisa sobre o que estamos fazendo. Espero que ela não fique tão brava comigo se você estiver junto. Podemos nos encontrar no Três Vassouras? Acho que finalmente é seguro, já que resgatamos a dragão do Salão do Rabo Córneo. Revelio.
Quem é você pra falar de romance? Na última vez que vi rosas na sua mão, você espetou o dedo tentando esconder um saco de galeões. Inimigos soltados. Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. A quantidade de pelúcios que dá pra achar tudo aí é incrível. Eu levo... Você não tem destreza nem... Confringo! Blasque! Confringo! Isso é o seu melhor? Incêndio! Protego! Expelliarmus! Combate! Isso é jogo curto! E eu ainda nem tomei o meu chá! Incêndio! Confringo! Você está bem, incêndio! Expelliarmus! Confringo! Blasque! Isso é o melhor que você faz, é? Revelio! Protego! Incêndio, primo! Bela tentativa! Reducto! Lumos! Incêndio! Lumos! Confringo! Lumos! Estaria orgulhoso. É um dos mapas que a professora Chá mencionou. Revelio. Revelio.
Revelio! Revelio. Arresto momentum. Tá tudo bem agora. Poções que preparou. Revelio. Acomode-se. Não vou te fazer mal. Revelio.